Olá, motociclista! Eu sou o Maicon Pimenta e nesse vídeo eu irei te mostrar a Hornet personalizada do meu amigo Daniel lá do canal Suicide da Hornet. Mas antes de te mostrar ela, por favor, aperte aquele like personalizado que só você consegue. Bom, motociclista, antes de te mostrar a moto do Daniel, eu queria explicar o seguinte. Esse vídeo faz parte do campeonato do canal sobre motos personalizadas, mas que são personalizações amadoras. Por isso, se você tem uma moto personalizada, independente da marca, modelo ou cilindrada, me chama nesse número de WhatsApp que está aparecendo aqui embaixo, que eu te explico melhor como participar. E já te adianto que tem prêmio para os ganhadores de cada categoria e também tem prêmio para quem comenta. Nesse vídeo aqui no card, eu também explico mais um pouco como funciona o campeonato e também te mostro as 36 personalizações que fiz na minha Titan Mutante. Dá uma conferida lá depois de ver esse vídeo da Hornet. E já começando, vamos pela pintura, que para chegar nessa cor, que segundo o Daniel é violeta escuro, foi usada uma mistura de vermelho, roxo e rosa, ao qual foi investido R$ 450. Em seguida, temos essa adesivagem em fibra de carbono 4D na máscara do farol, nas tampas laterais e no suporte do pedal do garupa, no total R$ 250. A roda está um pouco suja, mas ela foi pintada na cor Black Piano, R$ 150. Retrovisor Rizoma, R$ 149. Par de manete com regulagem, R$ 214. Piscas esportivos vazada, R$ 63. Porta-corrente com paralama, R$ 249. Inclusive, esse foi eu que instalei, link no card e aqui na descrição. Par de slider de balança Procton Haskin, R$ 382. Aeroquip traseiro, R$ 150. Tampa do óleo esportivo em alumínio, R$ 65. Slider da tampa do filtro de óleo, R$ 129. Par de slider de motor, R$ 229. No total, foram 12 personalizações, ao qual já foi investido R$ 2.480. Mas aí te pergunto, motociclista, gostou das personalizações que nosso amigo Daniel, lá do canal Suicide da Hornet, fez? Qual você mais gostou? Qual você não conhecia e já te inspirou a fazer na sua moto? Me diga essa e outras opiniões sua sobre ela aqui nos comentários, pois a moto dele sendo a campeã da categoria Hornet, o comentário que tiver mais likes também ganha um prêmio. No mais, por favor, aperte o like e compartilhe, vai me ajudar demais com o campeonato e também para a moto do Daniel ser a vencedora. Por último, ainda não está inscrito? Clique aqui e já aproveita, confere aqui do lado direito as outras participantes do campeonato e aqui à esquerda a melhor sugestão que separei para você.